Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E bom, galera, dessa vez aqui eu vim trazer para vocês um mod pack aí muito legal pro nosso MCPE, beleza? E esse mod pack, né, ou addon pack, né, você chama aí do jeito que você preferir, vai ter muito addon aqui, mano. Olha isso, galera. Tem muita coisa, né? Vários addons, inclusive, que eu já trouxe aqui no canal, vai estar tudo junto aqui, tá? Tem várias ferramentas, várias armaduras, tem muita coisa legal sendo adicionado, tem varinha com poderes, tem muita coisa legal, tá? É, e também tem muitos mobs aí também, tá? E também vai ter muita estrutura aqui, ó, sendo spawnado, velho. Isso eu achei muito legal, ó. Tem essa aqui que já spawnou, né? Tem aquela ali também, aquele prédio. E nossa, mano, eu tô com náusea aqui. E se você tiver com essa náusea aqui, galera, é só você beber água, beleza? Então tem aqui uma garrafinha de água. Eu acho que é essa aqui, ó. Essa drink, né? Aí você bebe ela aqui, né? Aí pronto, ó. Vai sair ali já já, no caso, a lentidão e também a náusea, beleza? Então, isso é um pouquinho chatinho, então você tem que beber água aí, tá? Então, aquela barrinha azul ali vai ser uma barrinha de sede. Então, bora começar aqui então, galera. Vou estar pegando aqui então algumas varinhas mágicas aí que vai ter, tá? Inclusive, também tem aqui a Portal Gun, tá, mano? Que eu acho muito legal, já trouxe vários addons aqui de Portal Gun no canal, né? Quando você entrar aqui no jogo, você também vai ganhar essa varinha mágica aqui, tá, mano? Olha isso que eu tô segurando aqui, tá? Então, quando você entrar aqui no jogo, você vai estar vindo aqui com essa varinha. Você pode estar atacando aqui nos mobs também, tá, mano? Aí tem um tempinho ali, você tem que esperar o tempinho acabar para você poder estar utilizando aí de novo, tá, mano? Ó, tem uma vaquinha ali, eu vou estar mirando nela. Deixa eu ver se consigo matá-la aqui, ó. Beleza, é, não matou, então acho que não é muito forte ela, né? Mas beleza, tem essa Wither Gun aqui também, ó, que vai ser aí uma arma de Wither, que, mano, é muita pelona. Tem aqui também a Portal Gun, né, mano, que vocês conhecem bastante. Aí é só você tacar aqui, ó. Taca a primeira que vai ser azul, né? E a segunda aqui, ó, vai ser a laranja, beleza? Aí quando você entrar aqui nessa amarela, né? Acho que é um amarelo com laranja. Aí você entra aqui nela, vai sair aqui na azul. E, mano, não sei por que eu saí aqui não, mas beleza. Tem essa outra arma aqui também, galera, que eu não sei como é que funciona. E nossa, mano, é uma arma aí que você vai estar meio que se teletransportando, ó. Olha isso que legal, galera. Nossa, mano, você vai estar andando aqui muito rápido. Tem essa outra aqui também, essa de diamante, né? Quando eu segurar aqui, ó, ela vai quebrar aqui os blocos tudo. E é muito bom aqui, ó, pra minerar, mano. Olha isso, galera. Muita pelona, ó. Essa arma aqui é muito boa para minerar, olha isso. Tem essa outra aqui também, mano, que ela vai estar atacando aqui, ó. É algum tipo de porção que eu não sei qual que é. Nossa, deixa eu beber água aqui, beleza? É, essa aqui parece que vai deixar aqui o mob lento, mano. Olha isso. Vai deixar aqui o mob com lentidão. Ele não tá andando aqui, mas beleza? Deixa eu tacar nesse porquinho aqui, ó. Olha isso, galera. Ele vai ficar muito lento. Isso aqui é muito bom para você estar matando aí os mobs, Creeper e por aí vai, tá? Então vai deixar o mob aí bem lento, bem devagar, né? E tem essa outra aqui também, que vai tacar, parece que um raio, mano, eu acho. Deixa eu ver. É, ó, mata aqui na hora, então vai ser tipo um raio, né? Então essa aqui é como se fosse um raio aí, mano, olha isso. Mata aqui o mob na hora. Então tem muita arma aqui legal sendo adicionado, tá? Ah, deixa eu tirar aqui então isso aqui. E também tem duas garrafinhas de água. Olha isso, vai ter essa aqui e essa outra aqui também, tá? Então você bebe aí. Eu não sei como é que consegue essas garrafinhas, tá? Tem também esse arco aqui que vai tacar um troço aqui muito doido, mano. Olha isso. É uma bomba que parece, ó. E quando você taca aqui no chão, vai aparecer esse bloco aqui, ó, bem esquisito no chão. Olha isso, mano. Bom, quando você descer aqui, olha, vai ter muita armadura e ferramenta, como eu falei pra vocês. E essas ferramentas aqui, ó, você pode estar montando a sua própria ferramenta, tá? Então já trouxe esse addon aqui no canal, que você pode estar fazendo suas ferramentas, né? É só você utilizar essas novas craft table. Eu não sei qual que é, porque tem muita, mano. Olha isso, galera. E tem essas bolsas aqui, ó. Muito legal que quando você utilizar aqui, ó, você pode estar encontrando aí pelo mundo. Vai te dar muito item, mano. Olha isso. Eu ganhei aqui um capacete de ferro. Ganhei aqui também um totem, diamante e também aqui um arco, tá, mano? Com impacto aqui, tá? Agora eu ganhei muito item, que legal. Olha isso, mano. Ganhei até enderpearl aqui também, né? Então essa bolsa aí, se você encontrar, ela é muito boa, tá? Bom, como eu falei, tem várias craft table. É, tem aqui, no caso, a do Tinkers, né? Que é pra você fazer as ferramentas aí. Você pode estar fazendo aqui, ó. Olha isso. Várias ferramentas você pode estar montando, no caso, né? Eu acho muito legal esse addon. Eu curto demais ele. Que você pode estar fazendo aí sua própria ferramenta, né? Olha isso. E tem muita ferramenta, tá? Nossa, mano, já tô com sede de novo, velho. Mas ok. E aqui você pode estar fazendo também esses negocinhos aqui, que no caso é dinheiro, tá, mano? Isso aqui, ó. São dinheiro que você pode estar conseguindo aí também no mundo aqui, ó. Beleza? E também tem esses itens que parece até um anel, mano, que vai dar aqui poder para você, tá? Então, por exemplo, esse aqui, ó. Vai te dar aqui força 2, né? Esse aqui já vai te dar speed, né? Vai te dar aqui, ó, velocidade 2. Então, mano, você vai ficar muito rápido. Olha isso, galera. É, tem esse outro aqui também, né? Que vai te dar aqui Night Vision. Esse aqui vai te dar resistência ao fogo. E por aí vai, tá, mano? É muito anelzinho, né? Parece até um anelzinho. Olha isso, a quantidade que vai ter. Muita coisa, né? E também vai ter esse colar aqui, ó, que é muito legal. Tem esse outro item aqui, ó, que vai te dar aqui queda lenta, tá, ó. Vai ter tipo uma asinha nele, né? Nesse item.
Tem esse outro aqui também, que ele é muito apelão. Ele vai te dar muito poder aí, tá? E tem aqui também essa amuleto de mágica, né? Que vai te dar poder aí também, beleza? E como eu falei, galera, vai ter aqui as estruturas, né? Que eu não mostrei aqui ainda pra vocês. Mas essa aqui, ó, por exemplo, aqui em cima vai ter aqui baú, ó, selecionado. E esses baús aqui tá com muito item bom, mano. Olha isso. Ferro, massa dourada, diamante. Muito item bom que vai ter aqui, tá? Então deixa eu sair então dessa estrutura aqui. Vai ter também esse prédio aqui, mano, gigantesco. Olha isso, galera. Pra você explorar é muito legal, tá? Ó, deixa eu entrar aqui. Vai ter aqui também baú. E tem que tomar cuidado, mano, que tem muito mob spawn aqui, ó, sendo adicionado. Então os mobs aqui muito doido, tá? Mas beleza, deixa eu sair aqui então, ó. Aqui vai ter vários baús, como eu falei pra vocês, ó. É uns baús muito bom, com item muito bom, ó. Nossa, mano, tem até um gigante aqui, galera. Olha isso, mano, tamanho dele. Tá doido, cara. Deixa eu beber água de novo, porque, mano, toda hora tem que ficar bebendo água. Deixa eu beber aqui. E tem vários andares, né? Até porque é um prédio aí. Mas eu não vou até lá em cima, não, tá? Aqui, ó, do lado dessa aqui vai ter outra estrutura, né? Que no caso vai ser essa azul aqui, ó. Vai ser uma estrutura aí que fica na água, mano. Olha isso. E sem querer eu quebrei um baú. Mas ok, ó. E vai ter esse bioma aqui também, galera. Que é meio que um bioma de apocalipse, tá, mano? Muito legal, ó. Tem muita árvore aqui, ó, nesse bioma. Tem esqueleto. Tem muita coisa aqui também sendo adicionado. Então é um bioma aí meio que de apocalipse zumbi, tá, mano? Tá bem parecido, né? Ó, já tô vendo aqui uma estrutura daqui, ó. Tá lá na frente, né? Porém, eu tô com lentidão aqui, mano. Isso é muito chato. Mas beleza, bora entrar aqui nela então, ó. Tem feno ali em cima, isso é muito bom, né? Pra tá fazendo pão. E aqui dentro não tem nada, galera. Olha isso, mano. Tem um baú aqui. Bom, galera, mas então é isso. E vai deixar o seu like aí. E também inscreve no canal se você não for inscrito. E se você tiver com alguma dúvida aí, mano, é só você comentar aí que eu tento aí tá ajudando vocês, beleza? Então, valeu, falou, Zê. Fui! You must pay, yeah, for your sins.